espadinha, nosso protetor aqui, ó, que dá sorte. Eu acho que desde quem serve um cachorro quente de esquina, o milho, como quem tem a cozinha mais moderna do Brasil, tem que ter limpeza, tem que ter organização. Você pode ver que tá tudo sempre muito limpo, chapa sempre muito limpa, tudo direitinho. A gente faz questão de ter esse trabalho no final de limpeza para justamente ter o mínimo de qualidade possível. Inclusive, senhorita, pra estar aqui dentro tem que usar a touca, hein? Vou ter que botar a touca do Rapadura nesse exato momento. Vai ter... Trabalhar no food truck é a pior. Cara, melhor é você poder interagir com os clientes que estão aqui a menos de um metro de você, né? Brincar, conhecer um pouco mais deles, ter um feedback mais rápido do que teríamos se fosse em um restaurante, porque acaba se tornando uma coisa informal, mas sem perder a qualidade. E eu não digo pior, mas o mais trabalhoso é que a gente monta e desmonta um restaurante, uma cozinha todo dia. Eu tô aqui na cozinha do Rapadura com o Wesley, e ele tá fazendo um hambúrguer vegetariano. Como é aí o preparo, Wesley? Alface americano, um cebolzinho caramelizado na rapadura preta, e um pouquinho de maionese temperada que o Fábio já deu pra gente. No pão de limão. E aí, Wesley, tem que ser muito rápido? Tem. Alface americana, chifres de pimenta de cheiro e ketchup de beterraba. Comendo aqui, ó, pai d'égua. Vamos ver o que eu acho. Aprovado. Aprovadíssimo. Bom. O retorno é muito gratificante, você ver a galera comendo, repetindo. A gente já teve casos de cliente que comeu 4, 5 sanduíches na mesma noite com a gente. Realmente a Rapadura surpreendeu a todos, inclusive aos donos. É muito bom, inclusive o funcionário que tá ali, que já vai comer o dele também. É. Galera, pra quem não conhece o Rapadura e que tá interessado em conhecer, pode seguir a gente, ó, Rapadura Food Truck, no Instagram e no Facebook. Lá vai estar a nossa agenda, vai ter matéria nossa, conteúdo bacana também que a gente está sempre procurando gerar e trazer novidades para você. Rapadura Food Truck, é nóis!